Boa tarde, amigos da TV Litoral Paraná. A nossa TV que está no bolso, com celular ou no PC. Amigos internautas, hoje vamos prosseguir naquela conversa a respeito da Câmara de Vereadores. Na verdade, mais especificamente, dos salários dos servidores da Câmara. Creio eu que vai se corrigir, está perto de se corrigir, uma injustiça com o erário público de anos. E uma justiça feia mesmo, porque no afã de querer melhorar o que já estava errado, foi aberto um precedente para os servidores para criar seu próprio PCS, seu plano de cargos e salários. Tudo bem? Nada mais do que justo. Eles sabem o que é melhor para eles mesmos. Então, quando eu, esse jornalista aqui, esperava um PSS que beneficiasse as categorias inferiores, que pegasse funções iguais, como motorista, vigias, e regulasse dentro de um padrão salarial, escalonado por uma carga de merecimentos e tributos, tudo bem. Eu esperava isso. Eu esperava, por exemplo, que acabasse com a vergonha na Câmara de ter gente ganhando salário mínimo. E esses que ganham salário mínimo, que são vigias, que não ganham sequer a insalubridade prevista numa lei da Dilma do ano passado, desde dezembro. E até agora, nós estamos fechando 2013 e estamos aí com 11 meses de legalidade. Por quê? É lei, tem que pagar e acabou. Mas tudo bem. Eu acreditava que dos 52 servidores que nós temos hoje na Câmara Municipal, efetivos, fosse corrigir uma distorção que perdura na Câmara há anos, com a conivência de todos os presidentes que passaram por lá. Todos, sem exceção. O que está acontecendo? Tem gente que lá ganha muito bem, extremamente bem, e não vai aparecer no trabalho. E não trabalha. E não aparece. Chega lá 9 horas, assina e tchau e benção. E tem gente que nem aparece. Eu, particularmente, faço Câmara há muito tempo. E tem 4 funcionários, por exemplo, 4 funcionários, que, olha, estou com saudade deles, eu nunca mais os vi. Sabe quanto vão ganhar esses 4 funcionários a partir do ano que vem? 2014? Com o plano de cargos e salários feito pelos próprios servidores. Sabe quanto? Mais que o prefeito Edson de Oliveira Kersten. Internauta, é isso aí. Mas não vão receber, porque o limite constitucional impede. Mas, legalmente, dentro do que eles propuseram fazer, 2 servidores vão ganhar mais de R$16 mil, e 1 servidor vai ganhar R$19 mil, e outro servidor vai ganhar sabe quanto? Olha, dá inveja, hein? Vou entrar na Câmara. R$25 mil. Uma vergonha. R$25 mil. E alguns desses são as pessoas que não têm uma assiduidade dentro da Câmara. Agora, pasme, ele não tem assiduidade, não tem aquela continuidade de presença na Câmara. Mas ganham produtividade. É isso, produtividade. O que é produtividade, se não uma questão de merecimento? Pelo seu desempenho, pela sua pontualidade, pela sua frequência. Ganham. Outros, por exemplo, servidores, por exemplo, chegam ao absurdo dentro desse plano que eles mesmos fizeram, de ter um salário de R$7 mil, R$7.500, e ganhar R$7 mil de produtividade, 100%, onde já se viu? Enquanto o coitadinho lá dos vigia não ganha nem a insalubridade que ele é devida por força da legislação. Não é merecimento, não é tempo de serviço, não é quinquênio, não é nada. É lei, e mesmo assim não se paga. O que é isso? Aí ia se votar. O Ministério Público interviu, impediu a votação, querem ver como é que está esse plano, para depois sim autorizar. O que, só uma coisa que eu não entendo, internauta, Os servidores, de forma geral, se mobilizaram, nariz de palhaço, cartazes, e foram para a Câmara contestar. Meu Deus, foram por azeitona na empadinha de meia dúzia que estão ganhando muito bem na Câmara. E eles mesmos, uma mixaria. E eu não entendo nada disso. Eu queria que fosse o contrário. Que eles fizessem o movimento pedindo que os salários deles fossem melhor.
para 2014. Não, o que estamos se vendo aí? Vamos cobrar a produtividade de forma justa para todos. A função gratificada. Agora, pelo amor de Deus, ficar batendo panela com o nariz de palhaço, ser fazenda de palhaço, para manter essa vergonha que está lá há anos, isso não cola. Essa é a minha opinião.